Olá, tudo bem? Boa noite a todos. Túlio, estou aguardando você. Eu vi que você entrou aqui, estou aguardando a sua solicitação para a gente poder começar aqui. Boa noite, Ana Luísa. Obrigado. Túlio, eu tô precisando que você chama pra gente poder. Ah, agora sim. Eita, agora foi. Boa Agora noite. foi. Tudo bem? Foi? Tá me ouvindo bem? Tô ouvindo bem. Você tá me ouvindo? Tô ouvindo bem. Coloquei o fone pra ver se fica melhor, né? O áudio. Tem o microfone aqui também. Mas é isso aí. Não, que bacana, viu? Valeu, viu, pelo Ludwig, Adolecer com Arte aí pelo convite. Uma honra aí Isso. poder falar um pouquinho do meu trabalho e espalhar um pouco de afeto aí para as pessoas, né? Nesse momento tão difícil para todos nós, né? Vamos lá. Pois é. Eu que agradeço em nome do Adolescer, já vou falar então um pouquinho. Essa live, ela é da Casa do Adolescente, do projeto Adolescer com a Arte. A Casa do Adolescente, para quem é da região de Itabirito, é uma organização que dá atenção a crianças e adolescentes, né? Está localizado ali, para quem é de Itabirito, na Praça dos Imigrantes, seguindo o sentido Padre Eustáquio, Padre Adel. Então, ali tem um circo, acontece algumas atividades artísticas. Quem sabe depois pode acontecer o desenho também, né? Uma ótima atividade também lúdica para ajudar. E tem muita criança e adolescente que já começa com esse gosto, né? Que a gente já vai falar um pouco também como aconteceu na trajetória caminhada do Túlio. Então, para quem quiser também se interessar e quiser saber o que está acontecendo, quais são as oficinas, mesmo em tempo de pandemia online, que acontecem na casa do adolescente, o telefone é 98979-4517. E o pessoal também podem observar aqui o Instagram Adolescer com Arte, mas entrando também vai ter o Casa do Adolescente. E essa live, ela é pela Lei Aldir Blanc, tem o apoio da Secretaria de Cultura e Turismo de Minas Gerais e Secretaria Especial de Cultura e o Ministério do Turismo. CMDCA também, que é o Conselho Municipal da Criança e do Adolescente de Itabirito. E a gente está conversando um pouco sobre o desenho. O convidado de hoje é o Túlio Campos, Túlio Silva Campos, mas Túlio Campos, né? Túlio Porque você... Silva. Túlio Campos, é. Túlio Campos. Conhecido como Túlio Desenhista, né? Na minha rede mesmo, na rede principal, assim, de divulgação de trabalho e que mais gente me segue, é no Túlio Desenhista. Mas é Túlio Túlio Campos, meu. É. Túlio Desenhista é meu nome artístico. Você nasceu em Ouro Preto, né? Isso, pelo que eu pude Isso. perceber. Teve também um período em Itabirito que a gente vai falar um pouco, mas atualmente também está em Ouro Preto. Isso? Vamos lá então começar, né? Vamos começar do começo. Quando criança, lá na fase, né, da criança, como foi essa descoberta pelo desenho? Você sempre é aquele que pegava a folha do caderno de trás, desenhava um pouquinho, como que é isso? Desse jeito. Mas é desde pequenininho, né? Minha família, minha mãe e meu pai também sempre incentivou muito. Os dois sempre teve essa habilidade também com o desenho, artesanato. E minhas tias também, né? Quase todas as tias, par de pai, pintam, né? Pintam quadros, são pintoras também. Inclusive, tem uns móveis aqui, tá no meu quarto, na casa, que minha tia faz aqueles móveis rústicos, né? Meu tio trabalha com marcenaria e ela trabalha com envelhecimento de. Aqui, ó, essa estante mesmo do computador, deixa eu virar pra galera ver. Essa estante, esses móveis assim, sabe? Esses móveis rústicos. Cadeira, tá vendo? Essa cadeira aqui também é. Cadeira, mesa. É coisa meio de família mesmo, essa coisa da arte, né? No geral, pintura, no artesanato. Minha mãe até na quarentena agora tá mexendo muito com crochê. Tá até fazendo muito touquinha, meia, pra doar pro asilo aqui em Ouro Preto. E pras pessoas que precisam, né? Precisa do enxoval e tá todo mundo sem condição. E ela tá fazendo esse projeto também. Mas a gente vai unindo força, né? Acho que desde pequenininho a arte sempre foi uma coisa que me pegou muito, assim. Na escola, essa matéria de arte às vezes não era tão valorizada como deveria ser,
Mas eu sempre me apeguei, porque a professora contava aquelas histórias de mitologia grega, contava, tinha dia de fazer máscara de gesso, tudo era muito interessante, né, para mim, assim. E é uma matéria, às vezes, que não dava o devido valor, porque não tinha aquela coisa de prova, né, isso, aquilo, aí a pessoa podia fazer o que for, que no final do ano já passava em artes, né, mas é uma matéria que acho que daí para frente tem que olhar com mais carinho, mais cuidado, porque é a base de tudo, acho, para mim, assim. Essa pandemia que está me segurando, e segurando grande parte das pessoas, é a cultura e a arte. Igual a Casa do Adolescente tem uma função tão importante de ajudar tantos jovens, né, e crianças, com terapia, com música, com teatro, com arte. A arte, para mim, é o que resume tudo mesmo. Tá tudo nela, sabe? Pois é, você tocou num ponto, essa trajetória quando você fala da matéria das artes, né? Porque realmente é um respiro que tem dentre tantas as outras que a gente precisa realmente tocar nisso. Essa experiência de ter a arte no ensino fundamental e médio foi em Itabirito? Foi. É, grande parte da minha vida eu vivi em Itabirito, né? Eu sou de Sim. 91, cheguei em Quem que você Itabirito, minha mãe teve até. como um professor de arte? Quem que você teve como professor de arte nas escolas? A Maria Alice, no Isap, foi uma grande professora, contava muita história, muita. Ela tem um conhecimento gigantesco, né? E eu tive três professores, deixa eu ver. Dois professores, assim, que foram essenciais na minha vida de artes, né? Foi a Maria Alice, que eu acho que foi importantíssima, que foi no início, né? Eu era pequeno e ela me despertou muita coisa. Os primeiros trabalhos artísticos, assim, foi feito com ela. Essa coisa de ir no estúdio de fotografia, fazer aquela foto com o estúdio todo vermelho, né? Aquelas fotos manual. Ela que passou aquele processo todo, aquelas coisas manuais todas, né? Máscara de carnaval. E depois eu tive o Ozanam, mais pra frente, depois que eu saí de Itabirito, fui estudar em BH, fui estudar no Senai, Secoteg, que meu pai até me escreveu, eu nem sabia o que era design gráfico. Fui pesquisar, estava tudo que eu gosto, né? Na matéria de. No curso de design gráfico tinha fotografia, desenho, trabalhava em todos os setores, né? Serigrafia, trabalhava também no departamento de. Você, tipo, fazia a peça gráfica no Photoshop, no computador, e depois você fazia o layout e imprimia no galpão. Você tinha um processo todo, né? De fazer, de construir a embalagem, de fazer a marca, a logomarca. Na aula de. Tinha aula específica de cada coisinha, né? Desenvolvimento de projetos e. E teve o Ozanam. Aí eu conheci o Ozanam, que é um professor de arte também, BH, que o cara já rodou o mundo inteiro, né? Ele fala pra gente assim. Todo ano eu vou para um lugar diferente. Eu fico juntando esse dinheiro na faculdade que eu dou aula, aqui no Senai, e no final do ano eu vou para o Egito, vou para algum lugar. Aí várias vezes na aula eu brincava assim: hoje é terça-feira? Ah, o Museu do Louvre é gratuito hoje. Vocês podiam pegar o avião, ir lá no segundo piso, tem a Vênus de Milos. Aí, ele fala assim: parece que você está no lugar, sabe? Mostra os slides, as fotos que ele tirou dos museus. Vai no Egito, no sarcófago lá e tal, subterrâneo, né? Eu achava incrível. Me despertou mais interesse ainda pela arte. Assim, eu já era muito apegado. E depois que ele deu essas aulas e eu formei em design gráfico lá no Senai, aí que inflamou de vez, né? Porque eu aprendi outras coisas que eu não sabia, ferramenta eletrônica, que era uma coisa que era a coisa mais difícil na época lá, que eu tinha mais dificuldade, vetorização. Hoje é a coisa que eu mais faço. Virou meu trabalho principal. A gente já vai falar um pouquinho sobre isso, mas que bom que você teve esse empurrão na parte da adolescência, tanto na criança adolescente, tanto com a família que sempre incentivou e apoiou, e professores, que, né, que é muito bom a gente também ter esse empurrão, esse despertar, esse conhecimento, esse olhar. Então isso é o que favorece. E como que você transformou esse sonho, que foi de criança, esses empurrão, em um trabalho fantástico que você desenvolve hoje, né? Você falou um pouco dos seus cursos, dos estudos. É, quando você fala designer, você falou de designer e foi também por esse roteirista de quadrinhos que você Isso. fez no FMG, fala um pouquinho pra gente. Então, cara, a história é desde muito. Eu falo que comecei a desenhar mesmo em 2001, que eu tinha 9 para 10 anos. Eu comecei a desenhar sério mesmo, sabe? De vender desenho. Vendia desenho na escola, no Isap, quando eu era menor, né? Eu queria vender esses desenhos para angariar mais uns dinheirinhos assim, no final do mês para comprar a revista Ultra Jovem, Pokémon Clube. Que era a febre na época, né? Pokémon, Dragon Ball, os animes. Eu vendia muito desenho no intervalo, desenhava no recreio. O pessoal comprava com R$ 1, 75 centavos.
Mas na época era uma fortuna, né? Esse dinheiro a gente juntava 12, R$ 15 no final do mês. Dava pra comprar um monte de revista, um monte de material para desenhar. Xerocava um monte de revista que eu não tinha. Mas aí começou aí, 2001. Aí. Deixa eu ver. Aí você falou do roteirista de quadrinho, A né? máquina Mas eu sempre comecei a desenhar muito. Eu sempre comecei a desenhar muito esses desenhos da Disney e animes, né? Dragon Ball no geral. E como a coisa começou a virar profissional mais mesmo depois que eu entrei no Senai, depois que eu mais velho, depois que eu formei o terceiro ano e resolvi sair de Itabirito para mudar um pouco de ares, conhecer gente nova e conhecer cursos novos e tudo. E ali em BH foi a virada de chave, né, que eu falo. Que ali eu tive contato com gente da moda, de vários outros segmentos que é ligado ao design, e conheci pessoas de todos os estilos, tipos e raças, gêneros e coisas. Abriu um mundo assim para mim. Itabirito era tudo muito igual, tudo muito padronizado. Você botar uma touca, sair na touca na rua, eu acho que você é um maconheiro. Você bota uma camisa diferente. E mesmo se a pessoa for, é o problema da pessoa, né? Acho que o que me irritou um pouco esse tempo todo que eu fiquei em Itabirito é essa coisa do olhar, essa coisa do. Muitas pessoas às vezes vinham conversar comigo, às vezes porque eu vestia uma roupa diferente, uma bolsa que eu comprei na Feira Hippie, alguma coisa, os outros achavam que eu mexia com alguma coisa, com uma droga, alguma coisa e tal, devido à vestimenta, né? E isso em BH quebrou todo esse paradigma. Primeiro dia de aula que eu entrei, cada um com seu cabelo, com sua tatuagem, com sua roupa. Ali eu achei incrível, assim. Quebrei muitos preconceitos que eu tinha também, comecei a conhecer pessoas de todos os estilos e todos os tipos. É que você vê que é incrível, né? É legal você sair dessa zona de conforto, de ficar só com as mesmo tipo de pessoas e mesmo tipo de conversa. Aí abriu tudo, aí eu tive aula de tudo. Ali foi a virada total. Total, fiquei 3 anos, né, fazendo esse curso, 2 anos e meio. Abrir um pouco a mente das pessoas, né, para receber também a sociedade, um pouco, entendo um pouco esse processo evolutivo da sociedade, né? Que bom que a gente está conseguindo ainda em passos, por mais seja lento, mas passar um pouco mais, evoluir um pouquinho mais nessas questões de estereótipos, de preconceito, de tudo mais, né? Esse roteiro roteirista de que você fez, a primeira experiência, Roteirista, a acabou que eu não falei, né? Acabou que eu máquina não do falei. tempo. Como foi A esse máquina do processo? tempo. Isso foi legal demais, cara. Que eu me inscrevi nesse curso de roteiros de quadrinho e tava fazendo design gráfico. Aí uma colega até falou comigo, escreve lá e tal. Só que na hora que eu fui escrever, tinha acabado já a inscrição. Mas eu escrevi mesmo assim. Falei, ah, vai que alguém desiste, né? Aí teve desistência, eu entrei na vaga de outra pessoa e. Aí fui estudar no prédio de letras mesmo da UFMG, que foi uma experiência incrível, assim, estudar com muita gente que faz letras e. Língua estrangeira, e eu estudei só com gente assim, e tinha poucos ali que desenhavam, né? Eu falei, aí que eu tenho que melhorar minha escrita, minha comunicação, minha fala. Eu fui fazer esse curso para melhorar minha escrita, principalmente, né? Eu acho que para fazer charge, para fazer uma coisa para interpretar melhor, né? Uma charge política, uma charge com alguma crítica, né? A gente tem que ter um embasamento, conhecimento. E o FMG foi importantíssimo. Na hora que eu vi que eu tinha que fazer um roteiro de 30 páginas na máquina do tempo, que é o nome que eu pus, né? A história, mais ou menos, é. Eu coloquei, tipo, o personagem principal chama Ollyut, que é meu nome ao contrário, Túlio. Eu botei o nome ao contrário, é o personagem principal. Aí tem o Dr. Maragogi, que é o cientista maluco lá. Eu lembro que até meu colega foi pra Flórida, meu colega baiano, que fazia coral comigo. Aí eu misturei um pouco as histórias, assim. Falei que um Dr. Maragogi, um cientista lá da Flórida, trouxe uma máquina do tempo para Itabirito. E nessa máquina do tempo, Ollyut, personagem principal, entraria nessa máquina para voltar na época dos Beatles, no Cavern Club, no início dos Beatles, né? Quando ainda ninguém conhecia os Beatles direito. Que era um desejo meu também de conhecer essa trajetória dos Beatles, ainda eles estando no anonimato, bem no início das festinhas, né, das coisas. Mas eu voltei no tempo, mas já sabendo de toda a história dos Beatles. Isso que foi incrível. Eu me botei na história, tipo, já sabendo toda a biografia dos Beatles e todas as histórias deles, né? Lembro que uma vez o Ringo até machucou a mão no show em Hamburgo, na Alemanha. Eu li sobre isso, né? Aí eu botei, tipo, eu levantei a mão. Alguém consegue substituir? Eu sei, todas as levadas, tudo. Aí o John, o Ringo e o George ficou olhando pro Ollyut, né? O personagem. Mas como é que você sabe se as músicas é inédita e tal? Eu viajei no livro, sabe? Escrevi muita coisa e ainda quero ilustrar, ainda quero publicar esse livro. Quero tentar entrar naqueles. Tem aqueles prêmios Jabuti, né, do livro. Eu vou ainda escrever nessas paradas pra. Mas ainda estou com paciência ainda. Vou esperar um pouco, porque também estou cheio de projetos agora também.
Mas tem esse roteiro aí de 30 páginas, que ainda falta até finalizar a história, mas foi incrível. Formei lá, foi. Eu fui tão. Eu sou tão falante, né, Pedro? Que o professor lá falou, ô Túlio, eu sei que tá alegre demais falante, vem cá ser o primeiro. Ó. Eu sempre sou assim, né? Eu tô lá tranquilo, todo mundo, se assim, ninguém quer apresentar primeiro. Ou eu sou o primeiro ou eu sou o último, porque meu nome é letra T. Se for a ordem de chamada, eu sou um dos últimos a apresentar. O TCC eu fui um dos últimos. Aí eu quase morri, porque eu vi 30 TCC na minha frente, para depois o meu, em aquela bancada de professor, uns 12 professores analisando cada coisinha, e o teatro lotado. Mas deu tudo certo no Senai. Que bom. A gente então está falando desse, que bom que já tem planos para novos projetos aí, mas vamos falar então do que a gente já tem também, né? É, vamos começar um pouco com o livro que você fez em qual colaboração, gente? Com você fez. Oi? Foi esse, né? Isso. Vamos começar Descoberta então de Juju. que foi a descoberta de Juju, né? De Janaína Oliveira, e ela também tem a caixa de recordações, não é isso? É, a E descoberta de Juju, a caixa de recordações, que chama. Esse projeto começou bem. Pode já começar a falar dele? Começar a falar pode dele. falar Daqui a dele. pouco eu mostro o livrinho pro pessoal. Mas começou assim. Eu lembro que a Janaína falou desse projeto comigo em 2011, 10. Ela estava esperando a Lei de Incentivo de Estabilito aprovar o projeto dela, para quem sabe um dia a gente fazer esse livro junto, né? Ela falou do projeto uns 2 anos atrás, aí foi passando tempo, aí depois de 2 anos ela me retornou. Ô, Túlio, agora caiu a verba, vamos fazer o livro. Para mim foi uma honra fazer o livro com a Janaína, que foi professora minha também no ensino fundamental. Já pude ter, né, essa experiência como aluno e agora trabalhar junto. A Luciana Mendanha também fez a correção ortográfica do livro também, que também pude conhecer também na época acadêmica, né? Mas foi incrível. A gente teve vários encontros assim para construir os personagens, construir cenário, construir a estrutura toda do livro, né? Cada coisa que ela escrevia, a gente fazia as reuniões e juntava para ver o que que ficava melhor. E legal que a história ela fez até baseada um pouco na vida dela mesmo. A Juju até baseada um pouco na filha dela. E a Juju volta na época. Ela mexe na caixa de recordações da vovó, né? Deixa eu mostrar aqui o pessoal. Vou mostrar tudo, não, senão perde a. Aí dentro da caixa da vovó tem vários objetos que submetem a histórias, né? Que a vovó vivenciou na época da infância. Aí fiz aqui um desenho lá, a vovó pegando ela mexendo na caixa, né? Aí cada objetinho tem uma E esse livro história. Pode falar. Deixa eu. passou por várias escolas, né? Foi em que Passou. ano? Esse livro lançamos, acho que foi 2013, viu? 2013 ou 14. É um desses 2 anos. Tô até embaralhando porque foi tem um tempo já. Mas passou, a gente foi na PAI, fomos no Raul Soares, foi incrível. Eu vou até projetar aqui daqui a pouco algumas fotos. Foram encontros maravilhosos. E foi meu primeiro livro, né? Primeiro livro, assim, lançado. E eu fiz ele todo no mouse, eu não tinha nem a mesa digitalizadora ainda, eu desenhei tudo no mouse, todos os desenhos, vetorizei tudo assim, só clicando ponto por ponto. Foi uma alegria, e aprendi muito mexendo no programa, tirar a opacidade, tá vendo aquilo lacrimejando o olho, essas coisas tudo, movimento do rosto. Quando você fala desse processo que você fez no início, hoje você tem a mesa, né, digitalizadora, que para quem não conhece muito bem, é uma mesa onde tem uma caneta, né, que ali a partir do momento quando você vai conduzindo os pontos, a mesa vai transferindo para o computador. Mas mesmo você, quando não tinha, esse livro foi feito todo com o mouse, então você mesmo não criou uma barreira para isso. É bom falar isso, né, porque talvez alguém está querendo arriscar, fazer algumas coisas, alguns Não, e o traços. mais louco, E o mais louco, cara, que eu fiz o livro primeiro todo, ele foi todo feito à mão, desenhei ele todo, primeiro, o processo todo. Depois que eu digitalizei todos os desenhos, que foi mais de 30. Pra vetorizar em cima e colorir cada desenho, cada processo. Igual essa coisa aqui, ó, que tem a família toda junto aqui. Ó. Aqui, essa aqui é a vovó da Juju pequena. Essa de saia aqui. Aí é aquela foto antiga, né? Aí eu desenhei toda à mão, depois fui vetorizando personagem por personagem. Eu criei da minha cabeça cada um, pra ficar diferente. E você vai vendo, vai. Essa aqui também, ela correndo, tem que criar uma profundidade.
Pra dar a impressão que ela tá correndo aqui, saindo a poeirinha, muitas levando o técnicas aí sapatinho no de braço, pra quando chegar na escola, lavar lá. Né? Muitas. Esse livro aqui me ajudou muito a melhorar no programa, né? Pra aí sim querer fazer um projeto meu. Né? Acho que travou um pouquinho. Não voltou. Travou? Tá, Voltou? meu. É, não, Então, foi coisa de 2 segundos. Tá. para Voltou. fazer o projeto seu, vamos falar então do seu projeto também, que é o livro que você fez. Deixa eu pegar o Isso. nome aqui. Tá aqui, ó. Artistas Mineiros, volume 1, certo? Isso. Isso. Esse livro foi o livro, viu, que... Quer falar alguma coisa antes? É, eu já posso começar a falar dele. Pode falar sobre. Pode. Que é muita coisa, né, Pedro Ludwig? Vamos falando mesmo, porque não perder tempo, não. Olha o poder Anastácia aí. Salve, poder. Tia Anastácia na área aí, ó. Vocalista do Tia Anastácia. Tá no livro, né, poder? Você acompanhou a trajetória aí, grande parceiro. Até aqui, Tia Anastácia. Poder tá aí prestigiando. Valeu, poder. Tamo Aí, junto. valeu. Grandes artistas ajudaram. E esse livro que é o volume 1, né? Eu, a editora Ramalhete de BH, a gente resolveu, tipo, a editora me deu a ideia, vamos fazer o volume 1, porque eu fiz 300 artistas, né? Eu queria botar todo mundo. Só que não dá pra gente abraçar o mundo, né? Eu queria botar todos os artistas já, que já tem uma carreira mais consolidada, né? Já tem 20, 30 anos de carreira, mas todos da nova geração. Inclusive tem o Ezequiel, Edita Birito, que tá no livro. Vou até mostrar o pessoal aqui. Deixa eu virar rapidinho aqui a câmera. Aqui, ó. Teve participação de Tony Horta. Tony Horta escreveu um texto lindíssimo, Traços com Harmonia. A Jéssica Senhorini, que é uma grande amiga também, cantora, compositora, cedeu a letra da música dela, Mineiro Eu Sou. Não é só um livro de desenhos, né? É um livro que tem textos, que tem 14 bis. Eu quis preservar. Tá ruim pra mostrar, peraí. Eu quis preservar a cultura mesmo, né, no geral. Você já viu de perto, né, Pedro? Você já pôde. Tem muita gente boa aí, tem muitos artistas bem bacanas. Inclusive tem uma pessoa que talvez muitos não conhecem, mas é uma cantora maravilhosa, que é Letícia Afonso. Ela foi minha professora É e ela incrível. também tá aí no Ela livro tá também. catalogada aqui. Depois eu vou conversar com você, né, Coletivo Negras Autoras, meu irmão Danilo Campos, violonista também. Vou conversar com você, que depois eu vou olhar uns livros para doar aí para casa do adolescente, aí vou separar alguns volumes aí. Se você quiser Olha que eu que autografe, bacana. eu posso mandar até autografado já se quiser. Mas e aqui, Olha ó, aí. Edita Birito. Um grande artista, né? Cantor, compositor, tá aí na luta, representando Sim. bem a cidade. Fernanda Takai, eu quis fazer essa mescla mesmo, né? Fernando Brant. Flávio Venturini, Flávio Renegado e o rap, Geninho Guerra, que esculpiu Telê Santana e Itabirito. Esculpiu Olha também aí. Drummond, Itabira, grande cartunista, escultor. Túlio, Eu enquanto quero. você vai passando para o pessoal aí, eu vou te fazer uma pergunta enquanto você vai passando para a Pode gente. falar. Pode Como fazer. que foi a reação a maioria dos artistas assim para receber o seu trabalho, né? Falou assim, ó, vamos lá colocar a sua imagem também aqui no desenho. Como que foi esse processo? Foi incrível, cara. A experiência de cada entrega, de cada processo que eu fiz, apesar do desgaste do trabalho mesmo, né? Igual essa Júlia Bertolino. É muito detalhe, é muito. Mas muitos desses artistas eu mesmo tirei a foto e fiz o desenho, porque quando eu pego foto de outra pessoa, tem que pegar a autorização, né? Mas vários Sim. artistas me cederam a foto e o fotógrafo, Letícia Afonso. Ai, Letícia. Let's. Grande. Mas aí a Ana Luísa tá falando, querendo a doação dos livros, sim, será ótimo para nossa acervo. Eu vou doar, viu, Ana Luísa? Depois a gente vai olhar isso aí. Quero sim. Tem livros aqui, tem muitos livros ainda para vender, mas eu faço questão de doar alguns, sim, para essas entidades, né? Bibliotecas também públicas. E Raul Soares, mesmo da Juju, tem bastante, algumas escolas públicas, né? Pois é. E em Mas breve a gente é. vai mostrar um desenho até aqui inédito que o Túlio fez É. com Vai um ser uma surpresa. supervisor da casa do adolescente. Uma surpresa, né? Uma Vamos chegar surpresa aí lá. pra mais. Mas foi incrível, cara. Não só o contato com os artistas mineiros, mas esse projeto me abriu um campo que eu tive contato com os artistas brasileiros
Quase todos, Vanderlei, Tunay, vários artistas que viraram estrela. Tá aí no livro, homenageado. Mas eu tive contato, assim, na Honesto da Capitinga, quando foi em Itabirito, acabei colocando ele também. Ele é mineiro, né, de Muriaé. Não tinha ninguém representando a classe humorística, eu pus ele. Laura Inclusive, Catarina. eu vi alguns causos, assim, né? Não vamos contar todos. Depois tem algumas entrevistas que a gente pode compartilhar também com o Túlio fez, mas tem alguns causos. E eu sei que tem muitos especiais, mas me conta talvez um que você guarda com muita recordação, tipo assim, uma aproximação que você fez com o artista, que você guarda um carinho muito grande, assim. Tem algum que você consegue Ah, falar pra tem. gente, assim? Tem vários, né? Mas tem uns bem especiais, assim. Eu acho que um dos mais especiais, assim, acho que foi quando eu entreguei o desenho para Elza Soares, bicho. Elza Soares foi um. É porque eu tinha tudo para não entregar aquele desenho naquele dia. Ó, pode deixar Anastácia aí que teve aí. Eu tinha tudo para não entregar aquela ilustração aquele dia, pois eu fui para BH. Eu fui para BH de malicuia, né? Eu dava umas doideiras, saí de Itabirito, falei, ah. Quero ir no show da Elza, mas não tenho ingresso, não tenho dinheiro e não tenho. Só tenho um desenho. Tenho um desenho e minha vontade de querer entregar o trabalho e a conta do chá para ir voltar, né, de ônibus. Eu fazia isso diversas vezes. Já fui em diversos eventos sem dinheiro para comprar o ingresso. Chegava no show do Milton, chegava no show da Elza, da Bethânia. E com um desenho lá no saguão, falava com outro. Daqui a pouco tô com a produtora, tô dentro do camarim da Bethânia, da Elza, e na hora que eu vou ver, eu tô na primeira fileira de frente pro show. Porque eu acreditava demais, cara. Eu acredito demais, né? O tempo todo. E um Intuição, guarda lá do CCB. vamos. É. A gente tem que acreditar, gente. Todo mundo aí acredita no poder do pensamento, poder de energia positiva. Vocês vão conseguir. Todo mundo. Mas aí um guarda, assim, já chegou me desanimando, né? Cheguei no CCB. O cara falou: Por que que você veio? Você veio de Itabirito? Tipo, os ingressos já esgotaram, meu filho. E Elza só conseguir ter acesso. Ninguém tem acesso a ela, não. Impossível. Falei, não, mas eu conversei com o produtor dela antes, ele já conhece o meu trabalho, ele vai ver o desenho, talvez ele vai me ajudar, que ele disse, né? Aí na hora que ele chegou, o produtor da Elza, ele viu o desenho, ele fez questão de ajudar, falou, não, ele me pegou no braço e vão lá. E levou, eu não só vi o show, como eu vi o processo todo do show, eu fiquei no bastidor, vendo a concentração, fiquei no camarim sozinho, eu, o produtor e a Elza, papiamos lá, trocamos ideia, e ela beijou o desenho, a marca do batom, acho que tem até o desenho aqui, show. Vou pegar aqui pro pessoal ver, que já tô falando do assunto, fica legal mostrar também. Mas aí foi incrível, cara. E a energia, sabe? Aí depois eu saí do show todo feliz, vi o show inteiro e entreguei o desenho. Tô com o Café Nitri, umas amigas minhas também da arte. Café Nitri convida Elza Soares. Aí eu guardo com o maior carinho todas essas ilustrações que os artistas autografam na entrega. A Elza, a mãozinha dela tá até meio debilitada, o produtor falou: pode beijar o desenho? Claro que pode. A bocona da Elza aí. Incrível. E brilha até hoje essa marca do batom dela aqui. Falei, ah, meu Deus do céu, Elza Soares. E foi incrível. Essa entrega aqui eu guardo com muito carinho. Da Elza. Mas aí tem vários. Eu tenho uma pasta preta aqui, se a gente for mostrar, dá pra mais de 10 lives de ficar mostrando. Aquela jornalista Leda Nagli, Mônica Salmaso, Conceição Evaristo. Deixa eu mostrar a Conceição. A luminária tá atrapalhando, peraí. Aqui. Agora melhorou. Melhorou um pouco. Conceição, E Alice aqui, Caim, é a galera. uma dica que você dá para quem está começando a desenhar, para quem gosta, assim, para quem quer se arriscar. Por exemplo, você desenha muito rosto, né? Muito caricatura Muitas também, óbvio. personalidades, é. Isso. Então, às vezes as pessoas falam assim, ah, um desenho de um rosto, como que você geralmente começa? Qual é a dica que você dá, assim, para quem está querendo começar a desenhar essa. E se aventurar nessa experiência. Ó, muita dedicação, praticar todos os dias, e é igual música, é igual qualquer profissão, né? Pessoa que é Ok. fonoaudióloga, pessoa que. Você tem que ter aquela disciplina, né? Eu sempre tô desenhando, você deve ver meu Instagram, sempre tô publicando desenho novo, e sempre tá praticando e exercitando pra sua mão ficar cada vez mais, eu falo veloz, assim, de. Não só de agilidade, mas de precisão e estudar as partes teóricas, que acho que muitas das vezes é chato, mas é o que é estudar a proporção, perspectiva, luz, sombra, tudo. Tudo é importante, sabe? É assim, eu não ia chegar nesse nível de qualidade de coisa vetorial assim, fazer os detalhes, tirar a opacidade do óculos, todas as sombras, né, detalhes assim pequenos, se eu não desenhasse desde pequenininho, esforçando
Acho que os pais têm que. Às vezes os outros acham que é brincadeira, o filho está desenhando, mas tem que. Se o menino levar jeito, tem que dar força, tem que pôr na aula para melhorar, tem que. Porque é isso aqui que eu estou ganhando mais dinheiro, acho, durante a pandemia que antes da pandemia, porque agora que o mundo parou e tudo, igual eu falei com muita gente, muitos artistas, tem gente que está vendo meu desenho agora, depois de 2 anos que eu marquei, 3 anos, está comentando agora, vendo agora, e encomendando mais trabalhos, e vai. Isso aqui é só mulher, tá vendo? Mulherada, artista. Espaço, Túlio, para a pessoa encontrar você vai ser no Instagram Túlio Isso, underline desenhista. arroba Túlio, underline desenhista. E meu Isso. Facebook pessoal é Túlio Campos 25, arroba Túlio Campos 25. Que lá também tem cultura, igual o desenhista. Só que lá eu mexo mais com música, toco violão também, tem outras coisas. Mas o desenhista é o meu principal, meu. Os quadros também que eu tô pintando. Nessa quarentena eu tô mexendo com tudo, Pio. É quadro, tô pintando os quadrinhos de madeira de demolição. Isso aqui é do Que lindo! Muito ET. bacana. Esperança Spalding. A gente tem que se reinventar. Aí. Tem, mas só tem coisa boa, só tem coisa boa, realmente. Esse respirar, realmente, que a gente falou de um pouco das aulas das artes da infância, é um pouco nessa pandemia também, aproveitar um pouco, estar em casa, fazer algum movimento artístico, né? Pela cena Né? pintura, pela dança. Você falou da sua mãe que está com crochê, não é isso? Que também é uma forma. Crochê. Todo mundo está tentando se descobrir um pouco no que realmente vai motivar aquilo. É muito bacana. Essa técnica que você faz é uma técnica chamada de ilustração vetorial, não é isso? Vetorial. E aí a gente Vetorial. então vai passar um pouco agora. Eu vou passar o passo a passo do desenho que você fez. E aí a gente pode. Você vai falar um pouquinho como que é a partir do processo que vai fazendo a evolução. Pode ser? Beleza, pode ser. Eu vou só trocar a câmera. Testar Beleza. aqui. Vamos que vamos. Obrigado aí a todos que estão pela presença aí, ó. Zizi, Ronice, Ana Luísa, né? Minha mãe. Valeu, galera. Uma honra mesmo aí estar participando dessa conversa que eu já observei que o canal aí. Eu vou convidar, vou recomendar para muita gente aí, para você fazer vários papos legais, que vale a pena, né? A Pode. gente Deixa eu levar coisa tentar. Como nova. será que eu toco a câmera? Achei, eu acho. Se você não conseguiu, eu consigo aqui, você que sabe. Não, Vamos ver. consegui. Conseguiu? Só que desligou. Mas dá isso mesmo. Ao vivo é Isso. assim mesmo. Mas eu tenho um jeito aqui, se você precisar. Não, acho que vai rolar aqui. Se rolar aí, perfeito. Você tá até com o projetor aí bacana, legal, bicho. Eu preocupei também, sabe o que é? Eu não preocupei nem com o carro, acho que acabou Ah, tá rolando. acabou a bateria. Mas vamos lá, acho que deu aqui, ó. Né? Sacar. Tá Deixa eu rolando, só vai rolar. colocar um cabo aqui. Pronto. Deixa eu tirar até a mesinha daqui, peraí. Deixa eu mostrar a galera. Pode inicializar se você quiser. Tá, então vai Ela falando. tiver Aqui presa. você começa com desenhando um. É o Aqui, ó. rosto, Nessa. você tem algum foco específico quando você começa a desenhar o rosto, alguma coisa ou não? Eu sempre começo pelo rosto, cara. Eu sempre faço o Sempre. contorno do rosto. E daí eu vou desmembrando o resto, assim. Eu faço o rosto e o fundo. Aí depois eu vou indo pincelando as laterais do pescoço e fazendo sombreado de cada coisa que eu vou colorir. Sombra e luz, igual eu tinha falado, né? Eu sempre tenho que ter a proporção bonitinha. Você vai vetorizando em cima da foto, né? Cada coisinha que eu desenhei, né, aqui, que é a vetorização que fala, né? Ligação de pontos, que eu faço nessa mesa aqui, ó, digitalizadora. A mesinha Isso. da Wacom. Muito boa. É prática, simples, fácil de levar para qualquer lugar. E aí você liga no notebook, liga no computador, é a mão na roda, sabe? Eu fiz meu livro inteiro na mesinha, continuo vetorizando até hoje na mesinha. E esse Então, aí, processo aí. essa imagem que tá, cada pontinho aí, você vai traçando, é isso? Vai falando um pouco de Isso. acordo com a imagem. Boa. Eu fazia com o mouse antes, hein? Aquele da Juju. Eu ficava clicando, é ponto por ponto mesmo, cada pontinho. Agora com a caneta digitalizadora eu já vou desenhando em cima da sombra da foto, né? Aí vou desenhando tudo, tudo mesmo que eu vejo, assim, tudo que tiver sombra, luz, e eu vou vetorizando tudo, vou ligando todos os pontos, né? Aí vai
dando forma, né? A ilustração. À medida que eu vou pincelando aqui, ali, aqui, aí vai ganhando forma e eu vou salvando cada frame, né? Eu fico, cada desenho, cada parte que eu desenho, eu paro, salvo, continuo. Paro, salvo, continuo. Porque aí no final eu faço esse vídeo, né, do processo da ilustração. Aí mostra passo a passo, nascendo o olho, o nariz, a gengiva, o dente, é tudo separadinho. A córnea do olho, sobrancelha, pescoço, cabelo, a luz do cabelo. Aí tem que E fazer tudo. a gente está aqui. Primeiro, também quero agradecer já também as pessoas que estão participando. Você falou pessoas muito importantes também na sua vida, as pessoas que estão Aí, ó. motivando realmente Minha as tia pessoas. tá aí, santo de casa, que eu te mostrei o Olha móvel. aí, É que ela. bacana. E aí, eu queria saber dos que estão participando aqui, se alguém já arriscaria chutar quem seria essa personalidade que a gente está mostrando aqui. Será que alguém aí conseguiria arriscar pelo comentário, vamos ver se o pessoal tá aí Vamos ver a galera interagindo. interagindo. Vamos ver aqui. Roni está presente. Oi, Roni, Zizi, Deixa eu mandar um Ed. aviãozinho aqui para os meus amigos. Tem muita gente que às vezes nem tá sabendo. Deixa eu mandar pra galera aqui, pra geral. Que é bom, né? Às vezes, quanto mais gente, melhor interagindo e. Vambora. Porque as lives agora é interessante isso, né? Antes eu também não tinha tanta habilidade. Ficava só live e tal, mas tem as ferramentas pra usar, vamos usar, né? Já convidei Pois uma é. galera. Convidei umas 20 pessoas, vamos ver. Vamos evoluir o desenho um pouquinho mais para a gente poder. Isso, tá bom. Vamos dar uma pausa aí. Será que já dá para abrir? Nossa, já colocou os dentes. Então vamos mais um Não, Pedro, pouco. ia agradecer você muito, viu, Pedro? Pedro sempre valorizando o meu trabalho e não só o meu trabalho, mas a arte no geral, né? Trabalho bonito aí que você faz, social. E pode contar comigo, quando passar essa pandemia, vamos fazer oficina assim, vamos fazer coisa junto aí, fazer Vamos. projetos. Com Aqui. certeza. Olha lá, ó. A logo da Casa do Adolescente já começou a aparecer. Ai, ai, ai. Será que tá presente a pessoa que tá? Será que ela Será? tá Não aqui? sei. Deixa eu ver se eu consigo ver se está presente. Acho que tá. Vamos ver. Vamos passar mais um pouco. A logo já até apareceu, o negócio falou. E agora tá fácil. O cabelo saiu já da. Pode passar mais um pouco. Ronice falou que lindo. Valeu, Ronice. A Cristina Cristina, comentou. Cristina. Cristina, parabéns, seu trabalho é perfeito. Obrigado, Cristina. Tamo junto. Tá revelando, então, aí a gente chegou. Eu acho que, pessoal, agora já vai Ah, lá, saber. Ana acertou. Já falou lá. Ana Luísa, a Ronice falou. Luísa. Pois Ronice é, chegou. acertou. Se passar mais um pouco, tem um fundo também, né? Vamos ver com o fundo. Isso aí, fundo amarelo. Ficou Olha que bacana. bonito. Ficou bonito no seu Ficou. projeto aí. Eu falando do meu próprio trabalho, ficou bonito. Mas eu gostei. Ficou o resultado. Eu gostei do resultado, viu? Ana Luísa, essa foto que você escolheu dela ficou legal mesmo. Com a camisa Ficou azul. bem Aí, bacana, né? chegou o Vitor Santos aí, ó, diretamente de Camaçari, Bahia. Os amigos aí. Gui Ventura, também cantor, compositor. Cheio dos Santos. artistas. Valeu, gente. Jussara, tem muita gente bacana aqui. Muita gente. Ah, Ana Passa Luísa mais um aí, ó. pouco, tem outro fundo aí, Ana Luísa. Ah, quem é essa cabeluda? Ela tá perguntando quem que é. É você Aí, mesmo, Ana Ana Luísa, Luísa. depois a gente manda os arquivos para você escolher qual ficou melhor, tem vários para você postar, É, então ela vai ver fica à disposição. melhor o arquivo em alta resolução, né? Depois ela vai ver detalhadamente, né? Foi uma honra, uma alegria poder fazê-la e homenagear também, né, de uma forma a Casa do Adolescente, que é um lugar que já vem trabalhando há tanto tempo, né? Eu já pude conhecer também o espaço, já participei de algumas Pois é. atividades, e é bem legal mesmo. Todo mundo que está em Itabirito, região, puder, né, assim, colaborar com a casa, né, poder, não é só com dinheiro não, né, Pedro? Pode dar uma oficina, pode, se a pessoa tiver uma habilidade com alguma coisa, uma disponibilidade. Hoje em dia, com pandemia, mas online, puder doar um pouquinho do seu tempo para ajudar, é o que a gente pode fazer no momento, né? E vamos fazer, né? E vamos nos ajudar e vamos. Ah lá, Ana Luiz, vou beijar e autografar. Depois eu quero fazer essa entrega pessoalmente. Vamos fazer, né, Pedro? Vamos fazer uma coisa aí, quando passar isso tudo.
Se Deus quiser, vamos. Mas Pois obrigado é, gente. mesmo, sabe? Que Ainda tem mais bom um eu livro. poder conversar com você aqui, que a gente tivesse bate-papo. Você quer Uhum. aproveitar esse tempinho também para mostrar algum trabalho, então falar Eu alguma só vou coisa? mostrar meu último trabalho que eu fiz, que foi até durante a pandemia, que foi o Gil Costa, de Itabirito. Você tá em Ouro Preto, né? Mas o pessoal de Itabirito. Ele me encomendou esse desafio aqui, Soldado Sem Bandeira. É um poeta aí de Itabirito, assistente social. E essa coisa, né, da criminalização com os jovens, muitos jovens que não têm oportunidade, são depoimentos de vários deles, falando dessa falta de oportunidade, de chance na vida, né, e muitos acabam caindo nesse campo das drogas e da violência, mas muitas das vezes por falta de oportunidade, falta de empatia mesmo das pessoas, né, que podiam ajudar mais uns aos outros. E esse livro foi incrível poder fazer nesse momento, né, de governo conturbado, um pandemia, um pandemônio no governo, destruindo tudo que pode destruir, né, um pouco mais. Mas a gente vai estar aqui, ó, fazendo, denunciando e estamos juntos. E é isso mesmo, é denunciar através do trabalho que a gente faz, né? É cantando, é botando a cara mesmo, fazendo a charge. Que a arte tem essa função, né, cara? Não é só emocionar, não é só. A arte, eu vejo Laerte Coutinho, eu vejo o Genin Guerra também, vários cartunistas chargistas aí que defendem tão bem a classe e também, assim, o Brasil, né, no geral. A gente não pode se omitir, não, porque o que eles mais querem é isso, né? Vai depender de mim, isso aqui tudo é live. Eu vou mostrar a Marielle que vem me acompanhando. Esse quadro vai até pro Instituto, Pedro. Fiz muita amizade com a família da Marielle essa pandemia, fiz várias ilustrações dela e eu quero fazer esse projeto de. Ainda quero fazer uma coisa aqui em Ouro Preto, no lançamento, e ver se eu consigo trazer a Aniele Franco, trazer a família dela. Mas isso quando a pandemia passar, mas ainda quero conhecer a família pessoalmente, que a gente veio trocando muita figurinha durante a pandemia e foi uma energia absurda. Eu fiquei 6 meses, assim, imerso fazendo esse projeto da Marielle, ilustrei ela desde pequenininha. E foi uma coisa. Ela até mandou o livro, né? Eu comprei o livro da Aniele, que chama Cartas para Marielle, que é muito bom livro, né? Vários depoimentos da familiares. E quem quiser adquirir, tá na edição, Editora Conexão 7. Acho que vale a pena, gente. E ajuda a família também. E a Marielle, né? Que mais do que nunca, deu até uma dedicatória. Presente, né? Marielle presente. Eu vou sempre falar dela. Ela. Muita gente tá até reclamando comigo uma época, porque você. Eu fiquei uns 5 meses, 4 meses só postando desenho da Marielle, né? Não, mas você só posta desenho dessa mulher e tal. Eu falei, não, mas ela eu vou postar sempre. Isso aí você pode esperar que essa é a que eu mais vou me homenagear até o fim. Porque pena que eu não conhecia ela antes dessa coisa toda que aconteceu, né? Mas ela não virou só um símbolo, né? Virou muito mais que um símbolo. É essa vontade, né? Que pôs pra gente lutar e viver. Eu sigo muito dos diálogos dela, a É luta dela. importante. Vamos juntos. Importante. Então, quem quiser também adquirir o livro do Túlio, ele está com vendas online também, é só entrar em contato com Isso. ele Vou mostrar. pelas redes sociais. Consegue E. também com Livraria Ouvidor, lá na Savassi, Rua Fernandes Tourim. Eu esqueci foi o número, viu? Acho que é 253 o número. Mas tá lá, quem é de Belo Horizonte, quiser adquirir. E é para ajudar o hospital, gente. A renda vai para o Sol da Baleia, você tá ajudando a cultura, os artistas. É, e artista da Verdade. cidade, Tem Ezequiel, uma tem o Leandro contribuição. Dantas, tem o Leandro também de Itabirito, João Bosco, a galera, Jorge Camba também de Itabirito. Tem Tem várias muita gente pessoas. bacana. Túlio, Muita muito gente. obrigado E por esse. o Leandro aí. O Leandro Dantas também. Muito obrigado por você ter aceitado esse convite, estar aqui trocando esse bate-papo com a gente. Foi Um muito bom. prazer, cara. Desculpa a minha aceleração, falei muito, né, cara? Falei muito, mas é Não, pra mas gente foi enxotar ótimo. em 1 hora, né? 1 hora e pouco. Falar da Não, vida toda. deu 1 hora, não, mas está ótimo. Foi muito produtivo, foi bom conhecer um pouco sua carreira assim, evolutiva, desde quando criança, pelo gosto, pelo aprendizado. Lembrando também quando eu falei um pouco das dicas, mesmo a gente dando dica, mas é muito estudo e muita dedicação também, Muito porque foi estudo. o que te fez chegar onde você chegou, né? Com muito trabalho reconhecido. E para a nossa região aí, que espero que daqui a pouco esteja. Venham os Uhum. artistas brasileiros, os artistas Vai. internacionais. Deixa eu mostrar só um Muito pouquinho antes da gente. Isso aqui foi na praia, quando eu fui levar o livro da Juju lá.
Foi emocionante também. As crianças sabiam mais do livro que eu, bicho. Eu fiquei impressionado como é que eles sabiam todos os detalhes, assim. Sabiam toda. Sabe? A troca absurda de energia. Eu achei um lugar mais. Eu fiquei impactado, assim, com o conhecimento dos meninos. E muito especial mesmo. Esses momentos aqui não tem preço que pague, né? Não, não É, não tem. Com tem. um sorriso de criança, gente cativando, levando cultura, entretenimento, e isso realmente não paga. Deixa eu só responder novamente aqui a Cristina. A Cristina perguntou: nas livrarias de Itabirito encontra? Então, por enquanto, Então. Cristina, acho que é só online com o Túlio. Entre em É, contato com eu ele tô no querendo Instagram. disponibilizar, tinha uma livraria aí que eu tava fechando aí com Itabirito, uma livraria ali. Não sei se ainda tem, ainda existe, não sei se existe ainda, que tem um muro todo colorido do outro lado. Eu esqueço o nome daquela livraria. Livraria. É, eu esqueci o nome. Mas eu tava olhando com eles para em breve a gente olhar isso sim. Porque Itabirito também é o lugar que eu mais vivi, né? É um lugar que ajudou também muito nesse processo de. Desde o início, né? É Um um lugar que eu abraço tenho muito também carinho também. para. Entrou por agora Cássia Silva, que é uma cantora também extraordinária. Um grande abraço também, Cássia é Cássia. gigante. Muito. Deixa eu ver aqui. Cristina também. Darcy É o Júnior, da... irmão. é, você é amigo meu, Darcy. É. Darcy. Darcy, isso. Tem muita gente bacana. Eu agradeço mais uma vez. A gente vai se Aqui não... encerrando então esse Vamos bate-papo. encerrar. Que Isso aqui foi bacana no que Raul foi. Soares. Raul Soares, aqui foi incrível também. Criançada. Não tem uma energia. Eu, na hora que eu cheguei, eu até assustei, Pedro. Que os meninos estavam esperando como se fosse uma celebridade. Eu nunca tinha sido recepcionado tão bem, sabe? Assim, e todos fizeram desenho meu, de cartinha. Eu voltei com um saco de cartinha pra casa, uns 50 cartas, sabe? E foi emocionante receber essa energia de cada criança, de cada. Foi absurdo de energia, sabe? E teve o um lançamento. O dia do lançamento foi o Gabriel Pensador. Foi o mesmo dia. Deixa eu botar só rapidinho para finalizar aqui. Já tá acabando, viu, gente? Só aproveitar a deixa aqui. Que para mim foi um dos dias mais marcantes da minha vida. Que eu vi as crianças interpretar o que eu desenhei no livro, sabe? Aí teve o incrível foi isso. Que os Ah, desenhos que eu vi. teve uma historinha, um teatro. Teve teatro. Eles interpretaram o livro, sabe? É que os meninos vendo. A Janaína, ela vestiu a roupinha, tudo. Quer ver? Essa é a escritora? A escritora. Aí teve oficina de grafite outros dias. Aí foi a pai, foi a escola da usina lá. A filha dela que eu vou mostrar, eu até passando rápido. Minha mãe. Isso aqui é a foto que eu tirei. Eu faço é tudo, Pedro. Eu cobro o evento, participo do evento. Eu gosto de fazer o trem todo, porque se eu não registro, quem vai registrar, né? Às vezes não tem ninguém fotografando, eu mesmo levo minha câmera, fotografo, desenho, participo. A Raquel, Carlinhos, eles participaram cantando lá. Vai aparecer aqui o teatro, quer ver? Ah, como é que os meninos ficam atentos vendo, né? Aí, ó, a Juju aqui, A Juju, ó. A Juju. Aí interpretaram cenas da vovó, ela contava e a filha dela fazia isso. Olha lá, a outra menina Essa fez. filha dela também estava em cena? Tava em cena. A filha dela é a Juju. Essa outra menina aqui, eu acho que é a filha da Raquel, né? Aí tava lotada. Tô passando muito rápido, né? É porque já tá finalizando. Deixa eu dar um geral aqui, deixa eu ver se eu acelero mais um pouco. Tá a 10ª feira do livro, hoje tá bonito. Ah, foi incrível, cara. E de noite teve o Gabriel Pensador. Troquei figurinha com ele também. Ah, é isso mesmo. Deixa eu adiantar aqui para os. Olha lá, que bonitinho. Segurando o livro. Ah, cara, é uma realização mesmo, assim. Que eu desde pequenininho sempre queria lançar um livro. Sabe? Mas o livro infantil, que era o primeiro que eu tinha em mente. Depois pensar em alguma coisa autoral, desse porte maior, assim, né? Com mais gente e tal. Mas é, eu lancei um livro de cada tipo. Eu lancei até o disco do Felipe Bedetti, eu vi que você viu um show dele. Ele botou no encarte o desenho. Ele Tem é um... já brincou. Abre campo. Olha lá. O desenho tá no encarte do disco dele. E aí Isso. vai. O Candongueiros também. Esse aqui é útil para fechar de vez. Aproveitar o espaço. Olha o Chiquinho. Chiquinho de Assis do Candongueiros também, que Candongueiro. Isso é caricatura.
Mas é isso. A gente ataca É para tudo que é isso. lado, né? É desenho, é livro, é entrevista, teatro. Mas é importante é a arte, né, cara? Eu vi várias lives da Ana Luísa, viu, Ana Luísa? Se você estiver presente, eu adorei. Vi com o Eric Lana e a Thaís, Simões. Quero convidá-los também em breve. E várias pessoas, né, falando sobre, não só sobre arte, mas sobre saúde, saúde mental, né? Saúde. É muito bom. Eu fui fazendo desenho dela, vendo as lives dela, vi umas duas, três lives dela. Aqui no Adolecer mesmo. Não, acho que no canal dela, terapeuta. Isso, ela fez um processo realmente de lives bem interessantes com essa temática, né, de saúde, Isso. realmente. E foi bem bacana. Incrível ela. Ela vai Gostei assistir, muito. ela vai ficar feliz de ficar Depois mais vou perto. convidar ela também. Acho que também é bom fazer uma conversa com ela, não só com Olha aí. artistas. Ela é uma artista da saúde, de tudo, né? Acho que ela consegue, sim. Acho que todo mundo fica muito à vontade com ela e vai ser um prazer um dia a gente conversar também de saúde mental, né? Que esses tempos de hoje a gente está precisando, né? Sim. Obrigado, viu, Pedro? Não alongar Eu mais, que não, que. agradeço. Eu que agradeço, Obrigado a realmente. todos aí que estiver presente, Agradeço, né? agradeço também as pessoas que ficaram aqui presentes. Teve um fluxo, as pessoas também. Agora a gente está mantendo, mas todo mundo que entrou, mesmo que seja um pouquinho na nossa live, a gente agradece também. E mais uma vez, nessa live que aconteceu pela Casa do Adolescente, o Adolescer de Arte, a ponto Adolescer com Cultura. Não, Adolescer com Arte e Cultura. Adolecer com E arte. aí. Adolescer com arte. Obrigado. E pela Lei Aldir Blanc, Cultura e Turismo de Minas Gerais. E quem quiser mais informações, é só verificar lá no Instagram da Casa do Adolescente também. Nesse Adolecer com Arte, que é um dos projetos da Casa do Adolescente. Então, para quem Né? também está assistindo e para quem também quiser compartilhar, se inteirar de quais são as oficinas e o que que acontece, né? O que que vem de cultura, entretenimento e arte para crianças e adolescentes, entre em contato também com a Casa do Adolescente para poder verificar e se inscrever em uma oficina, né? E E quem vamos sabe depois fortalecer o também te canal, inscrever. vamos fortalecer o Instagram do Adolescer com Arte. Vocês estão começando, já fizeram algumas lives, né? Já assisti. Tem aula de música, aula de circo, de teatro, tem muita coisa. E Isso, vamos, tem todo mundo, meus curso. amigos aí, seguir a página Adolescer com Arte. Seguir o Pedro Ludwig também, que tá saber mais informações. A Ana Luísa, vamos seguir esse pessoal legal, gente. Terapeuta aí. Que Eu é vou aproveitar importante, é isso. também e deixar uma página para o pessoal também que quiser seguir. A página se chama Entrelaço.itabirito. Ah, eu Entrelaço vi. é um projeto, isso, é um Eu vou projeto seguir. que. É um projeto dentro de, né? Tá divulgando um monte de coisa, eu vi. Vou falar. Isso, eu vou falar. É um projeto que divulga as ações não só da Casa do Adolescente, mas de outras organizações de Itabirito que dão apoio à criança e ao adolescente. Então a página se chama Entrelaço.itabirito. Então lá vocês vão ter conteúdos da Casa do Adolescente, da PAI, dos Canarinhos, da FAMPAR, de muita coisa boa e principalmente saber como que pode apoiar, né, sendo voluntário. Você falou num ponto importante. Às vezes não é também só o dinheiro, mas às vezes é com o que você puder É, ajudar. Né? conhecimento, né? Disponibilizar um pouquinho do tempo para ajudar, que não custa, né, Não cara? custa, realmente. A gente recebe tanta coisa e esses conhecimentos adquiridos a gente recebeu porque, né, outra pessoa urrou para a gente ter também. E tem muitas pessoas que não têm acesso, não têm oportunidade. Se a gente puder, né, com um pouquinho que a gente sabe, que já ajuda Contribuir, muito, né? né? Muito, Contribui. realmente. Então é isso. Muito obrigado Valeu. mais uma vez. Pessoal que está na live, que acompanhou, muito obrigado também. Sigam o Túlio, sigam a Casa do Adolescente, Adolescer com Arte, sigam o Entrelaço e vão incentivar cada vez mais os artistas e as coisas boas que acontecem na nossa região. Não é isso? Obrigado. Isso. Quem chegou agora, acho que o Pedro vai salvar e depois assiste no IGTV Vai da sim, Adolescer com essa Arte. live vai ficar salva. O que que a Ana Luísa? Isso, Ana Luísa. Estamos também no YouTube. No Ponto YouTube. Cultura. Ponto e Isso. exatamente, vai lá, se inscreve no canal do YouTube, Ponto de Cultura Adolescer com Arte. Bacana. Essa live vai ficar salva, sim, aqui no No perfil da IGTV? Adolescer com Arte. Aí o pessoal pode rever, pode compartilhar, mandar. Assim que a gente encerrar, a gente posta aqui e já Isso. compartilha com os amigos para quem quiser para poder assistir. Muito obrigado, Obrigado. Túlio. Obrigado, Pedro. Obrigado, Ana Luísa. Um beijão para todos aí.
Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau.